projeto é o Conecta Jovem. A gente está chamando de IFE Chef Mirim. Aqui no... Esse é o espaço do IFE Olímpico, onde a gente vai ter amanhã à noite a competição do IFE Chef. Aí a gente resolveu fazer algo para as crianças. A gente vai falar da importância de comer fruta, da diversidade das frutas, de comer com cores diferentes.